Fala aí, galera, beleza? Então, vamos falar aí hoje sobre seleção brasileira e nossos arqueiros gremistas sendo convocados para a seleção brasileira. Temos aí um conteúdo bem legal para falar. Adriel, sub-20, e Felipe Mediolaro para a seleção olímpica. Felipe Mediolaro, a gente sabe que está no Dallas FC, está emprestado até o final da temporada. Vamos comentar um pouquinho sobre eles aí e vocês aí também, façam os comentários, o que vocês acham? Nós aí com os goleiros Vanderlei, Paulo Vitor, o que a gente pode esperar desses aí sendo desses jogadores, desses atletas, desses profissionais, arqueiros profissionais, sendo que nós temos uma categoria de base aí produzindo goleiros a todo vapor, né? Temos vários nomes para ser citado aí nos últimos 15 anos aí de grandes goleiros que acabaram não tendo chance no Grêmio. Então, cara, o Ariel, Adriel, desculpa, falei ali, Adriel, seleção sub-20, convocado para dois amistosos agora, 28 e 31 agora desse mês. Eles vão jogar, ele vai jogar com a seleção sub-20. Adriel, que é titular do Grêmio na categoria sub-20, ele tem 19 anos, ele nasceu em 14 de janeiro de 2001. Ele é de Ilhéus, na Bahia. O goleiro vem se destacando aí, já jogou a Copinha, né? Ele estava no ano passado, estava com 18 anos. Excelente jogador. E a Copinha, a gente sabe, pela idade, o Grêmio sempre usa a categoria inferior, os jogadores de categoria inferior para disputar a competição que se coloca. Então, o Grêmio joga a categoria 19 anos para a competição no sub-20. E é um goleiro promissor. A gente tem aí no profissional, nós temos o Breno, né, que acabou ficando, e aí está agora com o Ariel, é o próximo. O outro é o Felipe Mediolaro, vamos falar dele. Que é pré-olímpico, que é olímpico, na verdade, né? Da seleção olímpica, vai ter um amistoso. Ele foi convocado, ele é um jogador que é apreciado muito pelo Taffarel, que é, todo mundo sabe, campeão mundial, ou quem não sabe, já é campeão mundial com a seleção em 94. E ele gosta muito do Felipe Mejolaro. Apesar que o Felipe Mejolaro tem uma estatura baixa de 1,84, foi convocado para os dois jogos no dia 13 e 16 de novembro. Felipe Mejolaro tem apenas 21 anos, vai fazer 22 agora em 8 de fevereiro, no próximo 8 de fevereiro. Ele é de 99 e está emprestado porque precisava rodar. E até tem uma entrevista do Felipe que ele deu para alguns sites, no Globo Esporte, e foi perguntado para ele se ele poderia continuar, né? Se ele ficaria no Grêmio, que tinha uma proposta do Portugal, depois tinha uma proposta para fora. Ele acabou consultando o Taffarel. O Taffarel disse para ele: não, cara, tu precisa jogar. E a tua carreira na seleção, todo mundo sabe que ele tem uma carreira longa, né? Ele é o cara que o Taffarel, numa entrevista, falou. Eu estou tentando achar essa entrevista para deixar no link do vídeo. E ele coloca o Felipe Mediolaro. Se ele seguir os passos e a carreira dele corretamente, ele é o sucessor do Alisson. O próximo goleiro titular da seleção brasileira vai ser ele. Por mais que ele tenha apenas 1,84 m, ele é muito rápido, ele é muito ágil e ele tem um reflexo muito bom. O Taffarel elogia ele em todos os momentos. Então, galera, aí eu quero que vocês lembrem o que nós temos de goleiro no profissional, no serve ou utilizaria a base. Gosto de lembrar muito do Danley a respeito. O Danley assumiu a titularidade com 19 anos e não saiu mais. O Danley mandou jogadores como Marcelo. Deixou o Marcelo Groy fora, mandou Cássio embora, mandou Andrei embora, vários jogadores. É muito, sim, interessante ele ficar, esses jogadores ficar e dar sequência aí. Cabe muito mais da nossa diretoria. Beleza? Então, quem não se inscreveu, se inscreva, deixe seu like e ative as notificações. Aqui é Grêmio.